MF Hering Coffee com muita novidade para você, dá só uma olhada na parte de estética, a gente vai falar essa semana de microagulhamento, melhora a textura da sua pele, da firmeza, elasticidade, é tudo que a mulher precisa, não é verdade? Tem o BB Glow, onde você trata manchas solares, sardas, tem a linha para você cuidar das manchas de acne, corrige olheira, dá aquele efeito lifting na sua pele. Vamos falar também de cílios permanente, tem a técnica de fio a fio e o volume russo. Sobrancelha tem o microblend, gente, aquela técnica especial do Tebori, e a Shadow, que tem o dermógrafo, que é sensacional. Então agende o horário aqui na Cristiano Olsen 2291, 3304-9755, MF Hering Coffee. Corre!